A paz de Jesus e o amor de Maria. Olá, irmãos e irmãs. Sextou com essa mulher perversa e ambiciosa. Mas é bom meditarmos sobre mulheres assim, porque dessa forma aprendemos como não devemos ser. Vamos seguir no capítulo 16, a partir do versículo 18, e acompanharmos o fim dessa triste história. Muito triste ver um homem consagrado ao Senhor desde o seu nascimento, se desviando do seu caminho por conta de uma mulher má. Por isso, façamos a nossa parte em educar bem as nossas filhas para serem tementes a Deus, e os nossos filhos para serem prudentes e saberem escolher bem suas esposas. E quanto a nós, devemos tirar toda a lição possível dessa história. Vamos ao texto. Dalila sentiu que ele lhe tinha aberto todo o seu coração e mandou dizer aos príncipes dos filisteus: Subi agora, porque ele me abriu todo o seu coração. E os príncipes dos filisteus foram ter com ela, levando o dinheiro em suas mãos. Dalila fez que seu marido adormecesse nos seus joelhos, e chamando um homem, mandou-lhe que raspasse as 7 tranças de sua cabeça. Ela começou a dominá-lo, pois sua força o deixou, e disse: Sansão, os filisteus vêm contra ti. Despertando ele do sono, disse consigo mesmo: Sairei deles como das outras vezes, e me livrarei. Ignorava Sansão que o Senhor se tinha retirado dele. E os filisteus, tomando-o, furaram-lhe os olhos e levaram-no a Gaza, ligado com uma dupla cadeia de bronze, e ali o colocaram na prisão, fazendo-o girar a mó. Entretanto, os seus cabelos recomeçavam a crescer. Ora, os príncipes dos filisteus reuniram-se para oferecer um grande sacrifício a Dagom, seu deus, e celebrar uma festa. Nosso deus, diziam eles, entregou-nos Sansão, nosso inimigo. Também o povo, vendo isso, louvava o seu deus, dizendo: O nosso deus entregou-nos o nosso inimigo, aquele que devastava nossa terra e matava tantos dos nossos. E estando eles de coração alegre, exclamaram: Mandai vir Sansão para nos divertir. Tiraram-no da prisão e Sansão teve que dançar diante deles. Tendo sido colocado entre as colunas, Sansão disse ao jovem que o conduzia pela mão: Deixa-me que eu toque as colunas que sustêm o templo e que me apoie nelas. Ora, o templo estava repleto de homens e mulheres. Estavam ali todos os príncipes dos filisteus. Havia cerca de 3.000 pessoas, homens e mulheres, que do teto olhavam o prisioneiro dançar. Sansão, porém, invocando o Senhor, disse: Senhor Javé, rogo-vos que vos lembreis de mim. Dai-me, ó Deus, ainda esta vez, força para vingar-me dos filisteus pela perda de meus olhos. Abraçando então as duas colunas centrais sobre as quais repousava todo o edifício, pegou numa com a mão direita e noutra com a mão esquerda, e gritou: Morra eu com os filisteus. Dizendo isso, sacudiu com todas as suas forças o edifício, que ruiu sobre os príncipes e sobre todo o povo reunido. Desse modo, matou pela sua própria morte muito mais homens do que os que mataram em toda a sua vida. Então desceram a Gaza os seus irmãos e toda a sua família paterna. Tomaram-no e, tendo voltado, sepultaram-no no túmulo de seu pai, entre Saraá e Estaol. Sansão foi juiz em Israel durante 20 anos. Nossa, a Dalila foi muito ardilosa e falsa. Colocou o homem no seu colo e o traiu. E é claro que terminou em tragédia, como já era de se esperar. E ainda Sansão foi ridicularizado nessa tal festa. Mas Deus, que é rico em misericórdia, no último momento ainda atendeu ao pedido de Sansão. E esse matou os homens e mulheres que estavam o humilhando. Pois no texto fala assim: Entretanto, os seus cabelos recomeçavam a crescer, por isso a força dele estava voltando. Tá vendo como os dons de Deus são irrevogáveis? Quanto a Dalila, nem se fala mais. Ela certamente a essas alturas já devia ter fugido com o dinheiro para desfrutar dos prazeres do mundo. Pena que, se ela não se arrependeu a tempo, não poderá gozar da vida eterna ao lado de Deus. Uma mulher digna de pena.
Me conta aqui nos comentários o que você achou de Dalila e o que você aprendeu com ela. Aproveita e publica nos seus stories, compartilha nos seus grupos de WhatsApp, se inscreve no nosso canal do YouTube, deixa o seu like, ativa o sininho e nos ajude a evangelizar. E agora reza comigo essa oração. Que o teu amor vença em mim, Senhor. Eu que nada sou, nada tenho, mas quero tudo em ti e contigo. E até amanhã, se o Papai do Céu nos permitir.